け見たいって言うんで。なんで言ってねえの。A gente tá virando a câmera, ela manja bem assim, sabe? É, ela tem assim. Ela tá virando a câmera. Juan virando.
Testa aqui, Juan. Filho do Rafa. Nossa, que fez. Você tem três. Vai tomar no cu, eu tenho três também. Se fuder. Eu vou no Rafa. Você se fuder. Você ainda tem vergonha moral pra ficar no filme, mano. Tá compreendido? Claro que a gente vê, vai ser olhando no outro buraco. Seu inescrupuloso! Vai, Rô! Seu inacreditável! Seu... imbecil! Imbecil! Sem noção! De novo, Rô. Incompreensível! Isso! Não, seu, agora eu queria deixa ver, deixa seu ver, imaturo! Vira, vira, a gente vê. Na luz? É, na luz que a gente sai. Que babaca! O Ederson. Tá todo matado. Leuza! Leuza! Ai! Valeu, valeu! Não, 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 não! Tô dando aqueles efeitos lá. Vale lá, você me levanta. Vale lá? Vamos levar essa? Tem. É bem, é bem, vai. Essa bosta. Aí, Léo. Filmemos a briga. Eu não aguentava com ele. Agora eu vou ter que fazer. Deixa eu botar over troubled water. Eu não tô fazendo isso, ô. Não. Coisa. Opa, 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 perseguição, perseguição, perseguição. Aí, Léo, tô perseguindo a sua mina, cara. Não, tá vindo o carro, tá louco. Você filmou pra mim, galera, você vai apanhar. Stand by me. Eu sou pedofílico. Pedófilo. Cheio de maconheira aqui nessa bosta. Rapariga tá até amador. Olha lá, olha o mico na rua. Que lindo. Quer casar comigo? Que lindo. Você quer casar comigo? Tô aqui pensando, cara. Que lindo. Tô brincando, quero. Aê! Que lindo. Que lindo. Que lindo. Que lindo. Aê, que lindo. Que lindo. Que lindo. Aê, vai só passar. Esse carro é teu, né? Aê,